Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Por aqui tudo ótimo, gente, graças a Deus. Agora, cedo aqui no sítio, Lauriana e eu estávamos aqui invarando essa vagem, pessoal. Lauriana, inclusive, foi buscar uns bambus para poder fazer o travamento. Daqui a pouco ele chega aqui para a gente terminar. Agora cedo, Gustavo e a Giovana estão para a escola. Eles estudam de manhã, por isso que vocês não vão ver eles no vídeo agora cedo, viu? Aí a gente tá aproveitando aqui, gente, para poder fazer um servicinho enquanto tá fresco ainda, porque ainda tá esquentando aqui na roça, gente. Tá esquentando um pouco, teve uns dias fresco, né, bem friozinho, mas ainda tá dando um solzinho aqui, pessoal. Nossa região é bem quente, o frio custa aparecer por aqui. Daqui a pouco, gente, eu vou tirar uns abacate. Aqui no sítio a gente tem muita fruta. E ali temos bastante pé de abacate, bastante abacateiro ali. E daqui a pouco eu quero pegar uns, gente, para poder fazer umas receitas de abacate, que aproveitar a época, né? Que não é toda época que tem abacate, não. Vocês sempre me perguntam a respeito da saúde do Gustavo, como que tá a saúde dele. Gente, eu falo sobre isso muito lá no Instagram, pessoal. Aqui nos vídeos normais do YouTube, eu já até falei para vocês que eu prefiro não estar falando, porque esses vídeos aqui são atemporais, né? Então, vai ficar aí por anos. E pode acontecer de lá na frente, daqui um ano, dois anos, pessoas ficarem preocupadas e vir me perguntar, achando que tá acontecendo, né, em tempo real, naquele momento, e não tá. Igual a história do cachorrinho Boy, que até hoje o pessoal me pergunta cadê ele, que ele não tá aparecendo mais, sendo que desde agosto de 2022 ele não está com a gente mais, né? Então, o pessoal sempre me pergunta por conta disso. Então, gente, não deixe de me seguir lá no Instagram, porque lá eu posto as coisas, gente, em tempo real, vocês vão acompanhar. Pode dar opinião, pode conversar comigo. E também não deixe de se inscrever aqui no canal, pessoal, para receber notificação dos próximos vídeos e também das lives futuras que eu vou fazer, viu, gente? Então, pessoal, eu falo tudo sobre isso, tempo real, lá no Instagram, pessoal. O Lauriano tá chegando ali com as varas, aí já vamos terminar aqui e bora lá colher os abacates. Estamos terminando de envarar a vaginzinha. Oi, pessoal, beleza? Estamos aqui fazendo o travamento aqui das varas. Usa vara de bambu. Quem conhece com bambu japonês, que ele é um pouco mais fino, a gente usa ele em várias culturas. De tomate, pepino, vagem, chuchu, a gente corta ele mais grosso para poder fazer a latada por cima. Essas aqui são, que era de chuchu, tô reutilizando para fazer o travamento aqui em cima. Esse travamento aqui é para isso, pessoal, ó. Seu travamento, ó. É para as varinhas não cair. As varas vai cair, vem um vento. E quando é época de ventania, eu ainda amarro aqui com a embira aqui ainda, ó. Que aí vai ficar, ó. Vai ficar firme. Aí, gente, esse aqui é um dos quadros de vagem que nós temos aqui. Esse aqui tá pequenininho ainda, mas a gente já tem bem grande, já produzindo. Olha em cima aqui esse quadro de mandioca, como é que tá bonito. Tem esse, lá pra baixo tem mais. Agora, gente, nós vamos procurar abacate. Olha só como que tá as coisas aqui, ó.
mandioca grande, cacho de banana caído no chão. Olha só o que, que a gente faz. Isso aqui é a banana da terra. Caiu, pessoal. A gente põe umas folhinhas em cima para não queimar. Aí ela chega mais no ponto, né? Dá pra gente aproveitar. Aqui tem mais. Ó. Deixa eu pegar o carrinho de mão aqui pra gente ir lá. Cheguei aqui, gente, no meu abacateiro. É a primeira vez que produz. E assim, já caiu muito. Já tirei bastante aqui, ó. Mas tem muito ainda. Esse aqui é de uma qualidade. Não sei o nome. Quem souber os nomes aí, gente, vai me falando. Não sei se dá pra vocês verem, mas tá lotado lá em cima. Vou ter que tirar com a vara. Esse aqui é nesse formatinho assim, ó. Redondinho, mas ele não é nem tão comprido, nem tão redondo. Mas aqui tem de vários, ó. Esse aqui é um pouco mais arredondado e fica bem grande. Bem grande esse. É desse mesmo aqui, ó. Olha só. Fica bem grande. Esse de cá, eu nunca vi nem pra vender, não, gente. Porque ele é meio cor de rosa. Olha só isso. Esse aqui tá caindo tudo. Ali tem assim, galha lotado. Parece uma manga, meio cor de rosa esse. Aí esse aqui é os redondos. Tem de vários jeitos, viu? Eu vou começar, gente, tirando esse abacate aqui. Esse abacatinho aqui, depois que ele amadurece, ele fica roxo. Fica bem roxinho. É diferente e ele é muito gostoso. Não tem linha com esse fiapo. É bem verdinho para fazer uma vitamina. Excelente. Tem alguns caídos no chão aqui, gente. Esse aqui tá estragado. Mas olha só. Fica roxinho. Comecei a tirar com um pegador de fruta, mas não deu muito certo, não. Então, vou tirar assim, ó. Batendo mesmo, que ele cai, ele não machuca, não. Vê se tem condição, gente. Olha o tamanho do abacate. Aí eu tô arrancando ele, batendo mesmo. Porque aqui tá bem fofinho, tem muita folha. Aí cai e não machuca, não. Olha, gente, tirei alguns abacates aqui. Olha só a cor desse abacate. Esse aqui tá maduro. A Giovana ama esse abacate. Isso aqui é uma porção de uma fruta aqui muito saborosa. Ela come com mel. Vamos tirando aqui. Um abacateiro, gente, ele dá muita fruta, então não vai fazer nem cosca nos meus pés de abacate, vai sobrar muito. Mas vamos tirando, né, gente? Peguei um cado de abacate aqui, gente. Alguns já estão maduros, mas a maioria tá verde, gente. Então eu vou esperar ele amadurecer para depois a gente fazer alguma coisa com ele. Olha isso, gente, tem várias qualidades aqui. Tem esses assim que eu não sei o nome. Esse daqui, ó, tá um pouquinho macio, acho que uns dois dias já está bom, já. E tem esses aqui que é bem esquisito, ó, parece um cajá. A maioria aqui já tava de vez mesmo. Como que eu sei, gente, se tá de vez? Primeiro porque eu sei por conta da época que já começou a cair abacate, né? Outra coisa, esse aqui, alguns saculejos, ó. Tem algumas qualidades saculejos, não sei se dá pra vocês escutar. No caso aqui, ó, já tá saculejando lá dentro a semente, então eu sei que tá bom, mas outros não dá para saber, não é mais tirando mesmo. A gente vê se amadurece, mas como eles já estão caindo, esses aqui mesmo já estavam caídos, ó, tá até meio murchinho. Então a gente já vai tirando, pessoal. Vamos lá.
Nossos abacates, gente, amadureceu a maior parte, ó, quase todos macios. O que que eu vou fazer? Hoje eu vou fazer umas coisas pra gente comer com abacate. E o resto, pessoal, vou colocar no congelador. Só descascar, colocar na sacolinha e colocar no congelador. E dá pra ter abacate o ano todo pra fazer chup-chup e fazer sorvete, gente. Agora deixa eu levar esses aqui pra cozinha. Vou fazer umas coisas de abacate agora. Vou fazer agora, gente, um bolo de abacate. Vou usar uma xícara de abacate, 50 ml de leite de coco, 50 ml de água, 4 gemas e também 4 claras em neve. Vou usar também 2 xícaras de farinha de coco, tá? Isso aqui é farinha de coco. Vou usar uma xícara de açúcar, que pode ser substituída por adoçante. E vou usar também fermento, pessoal, fermento para bolo. Agora, gente, ó, vou fazendo isso aqui e vou batendo. Quem preferir pode usar a batedeira, viu? Agora, gente, eu vou juntar a clara em neve. Também vou colocar uma colher de fermento em pó para bolo. E vou agregando assim, ó. Misturando bem devagar, tá? Agora, gente, vou fazer um mousse de abacate. Top, viu, gente? Um abacate aqui tamanho médio. Esse abacate é muito bom, viu? Acho que eu nem vou usar ele todo. Abacate tamanho médio. Vou usar aqui equivalente a uma lata de leite condensado e uma lata de creme de leite. Vou começar a bater, gente, e depois eu vou colocar aqui a gelatina sem sabor enquanto estiver batendo.
cabe tudo aqui? Calma. Ixi. Picolé de abacate. Ixi, Gugu. Aí o resultado, gente. O que que o abacate dá? Né, Gê? Gostoso? O Gugu já tá apertando o picolé? É bom. Olha o nosso mousse, o bolo. Vamos comer. Oferece picolé ao povo, Gê? Oferece lá. Vocês querem o picolé aí, gente? Gente, eu quero mandar um abração para vocês que acompanham o canal. Um abraço pro Edivaldo de Vitória da Conquista, pra Sirlene e o Vinícius de União da Vitória, pra Eva que nos acompanha do Canadá, pra Amália de Goianás e São Paulo e pra Josiane, pro Fred, pro Renan e o Daniel, que é daqui de Teófilo Otoni, mas está lá em Portugal. Grande abraço para vocês, gente. Obrigadão pelo carinho. Ah, o povo já quer dar tchau aqui pra vocês. Partir o bolo, não? Vamos partir o bolo. Vou colocar aqui no papelzinho. A mãe. Esses meninos chupando picolé e... comendo vitamina. Olha isso, gente. Bolo verde. Eita, ficou verdinho, ficou gostoso. Nem experimentei, não. Mostrei que tá gostoso. Nunca imaginava que abacate dava bolo. É só o sabor, né, com abacate. Mas assim, esse negócio do coco aqui deu um diferencial também no bolo. Eu sei que tem gente que não gosta muito, sabe? Mas aquelas pessoas que têm restrição, isso aqui, ó, cai super bem. É um meio de aproveitar, né, o que a gente tem aqui na roça. Olha só isso aqui, gente. É só mousse de maracujá que tem, ó. Tchau, povo, Lago. Tchau, povo. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Mostra o picolé pra eles, Gu. Olha lá. Eu não sei se vocês querem picolé.